Bom dia, pessoal do Kauai. Olha aqui onde que eu tô, onde eu faço caminhada. Olha que horta linda, maravilhosa. Olha aqui, gente, olha para vocês verem. Olha esse pé de girassol, gente, que maravilha. Aqui é a natureza, olha. Olha que coisa linda, olha. Só bênção de Deus, olha. É bonito, né, gente? Olha. Olha que imagem linda. Aí, se vocês gostou, curte, comenta, compartilha. Valeu, uma ótima sexta-feira a todos vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês.